situação do técnico Tarcísio Pugliese não é nada fácil. Ele evitou até de falar com a nossa equipe. No início do treino, uma reunião com os jogadores mais antigos, Maradona, Luizinho, Gleice e Maxwell. Esse é o último treino da Caldense antes do jogo de sábado contra o Araxá. Os treinos essa semana foram muito fortes, principalmente finalização. E agora, mesmo com a chuva que começa, o treino não para. Os jogadores, mesmo com a complicada situação, ainda têm esperança de um bom jogo. A situação ela é incômoda, mas vamos buscar a vitória, que seria algo natural, independente da situação. E o time a gente vem preparando a semana, temos ainda mais 2 dias para apresentar o melhor futebol para o torcedor no sábado. Hoje a gente não vivemos momentos bons, mas a gente fizemos 3 jogos bons, cara. A gente fez 3 jogos bons, a gente conseguimos em alguns momentos dos jogos até mandar totalmente no jogo, né? Como foi agora no último jogo lá em BH, perante o América. Creio que o segundo tempo da gente foi bem melhor que do América, só não conseguimos fazer os gols. Mas vamos trabalhar para que os gols possam vir com calma, com apoio de todo mundo, para que a gente possa realmente brigar para uma situação melhor no campeonato. E aproveitam para pedir o importante apoio. Esperamos que eles possam vir, nos apoiar, nos dar o máximo, porque a gente vai dar o máximo da gente dentro de campo para que a Caldense possa sair dessa situação.